Chegou, chegou uma dança diferente. Chegou, chegou uma dança diferente. Conte uma história com seu corpo e vem dançar com a gente. Conte uma história com seu corpo e vem brincar com a gente. Meu nome é Yalodê Charmit. Eu sou contadora de histórias e dançante. Você sabia que dançar também é uma forma de contar histórias? Então vem contar histórias de Yalodê você também! A dança de hoje é o Afoxé. Seu ritmo musical é o Ijexá e ele é utilizado para celebrar e exaltar os ancestrais que vieram para nos saudar. Vamos ao primeiro passo. Você vai apontar para o céu dos dois lados e apontar para a terra dos dois lados. Céu, céu, terra, terra. E o segundo passo é o seguinte: você vai chutar a tristeza e trazer com as mãos a felicidade. Chuta a tristeza, traz felicidade. Chuta a tristeza, traz felicidade. Agora que você já aprendeu, vamos de Afoxé!